ויתן לך אלוהים יתעל השמיים ושמוני הארץ. Encontrei uma mulher que consegue me fazer feliz, que eu vejo ela sorrindo, isso já me traz felicidade, me deixa bem. Tenho certeza que a Luana é a mulher da minha vida, quero casar com ela, quero passar a vida inteira com ela. Agora vamos curtir muito essa nova fase, vamos comemorar muito o dia de hoje, que vai ser o dia mais especial das nossas vidas. Te amo muito, te vejo daqui a pouco. Vocês no casamento, quanto mais vão dividir e compartilhar entre si, mais vocês vão brilhar. Lu, há 21, quase 22 anos atrás, você nascia, você entrava para nossa casa e... Não, um minutinho. Lindos. Emocionante. Espetacular. E o que eu mais quero no mundo, realmente, ter uma vida assim, só de alegria. Que vocês formem uma família muito linda, que um seja muito companheiro do outro. Eu tenho certeza que vocês vão ser muito felizes juntos. A partir de hoje, amo vocês. Este amor que a gente está vendo aqui, esta união, estas famílias, esta energia fantástica, esta energia acumulada, estas velas, para sempre. Lu, desejo do fundo do meu coração que você seja muito, muito, muito feliz.